Senhores telespectadores, já compreenderam todos que eu estou a falar agora numa igreja. Está atrás de mim um quadro, o tema não é religioso. Aquele quadro representa a família real portuguesa quando ia embarcar para o Brasil. A princesa, a rainha, aliás, que está ao centro, aquela senhora mais alta, é a rainha Dona Maria I. Rainha Dona Maria I, de quem já lhes falei, era filha do rei Dom José, portanto era neta do rei Dom João V e, portanto, era bisneta do rei Dom Pedro II. E esse Dom Pedro II é que é irmão da mulher de quem lhes vou falar. Era irmão da rainha Dona Catarina. Porque aqui está aqui um quadro do tempo dos bisnetos, por uma razão. Estou-lhes a falar no palácio que a rainha Dona Catarina mandou fazer para si. Esta igreja foi imaginada por ela, desenhada por ela, mas depois isto passou por muitos terremotos. Um deles é realmente o terremoto de 1755, que arrasou um bocado isto e foi preciso restaurar muita coisa. Outro foram as invasões francesas. Isto foi aqui o quartel-general do general Bernadotte, um general francês. Quando se foi embora, levou tudo quanto aqui havia de precioso. Não ficou nada praticamente para recordar a rainha Dona Catarina. Agora, o palácio foi ela que o mandou fazer. Foi ela que o inventou, que o desenhou com imenso amor. Depois de uma vida profundamente dramática. Bom, e é essa vida que eu gostava hoje de lhes contar. Dona Catarina nasceu em Vila Viçosa, no Palácio Ducal de Vila Viçosa, em 1638. É importante esta data, porque 38 é 2 anos antes da restauração. Quer dizer, quando ela nasceu, não era nem princesa, nem infanta, era mais uma filha dos Duques de Bragança. Simplesmente, o Duque de Bragança, 2 anos depois, na Revolução do 1 de Dezembro, vem a encabeçar uma revolução portuguesa que restaura a independência de Portugal e fica rei. Então, a pequena Dona Catarina passa a ser infanta. Infanta. Teve aqui uma infância feliz. Ela não tinha muita saúde, tinha uma saúde débil. E morre-lhe o pai cedo. O nosso rei, Dom João IV, morreu. E ficou regente a mãe, a rainha Dona Luísa de Gusmão, e nós abraços com a terrível guerra com Castela, porque naturalmente a Espanha não achou bem Portugal declarasse a independência. Portanto, passou a fazer uma guerra, umas invasões constantes, e nós a ter que arranjar soldados, armas, cavalos, munições, dinheiro para fazer uma guerra. O país que estava, não tínhamos nada. Esses anos são terríveis porque grandes exércitos em cada primavera invadem ou a Beira ou o Alentejo ou atrás dos montes e lá têm os portugueses que ir acudir. A situação vai se tornando cada vez mais difícil e em 1660 a infanta Dona Catarina tinha já 22 ou 23 anos. Aparece esta ideia à mãe, à regente. O único trunfo que a gente agora tem é casar esta menina com o rei de Inglaterra. O rei de Inglaterra era solteiro, era o rei Carlos II, e porque com o casamento faz-se uma aliança, se os ingleses apoiarem Portugal, os espanhóis não conseguem tomar conta disto, vêm para aqui tropas inglesas, nós podemos manter a nossa independência. Bom, e mandou um embaixador à Inglaterra dizer ao rei Carlos II, que estava há pouco tempo do trono, era um rei novo, e que lhe propunham aquela menina como noiva para casar com um dote espantoso. Isto agora, aqui é que se vê realmente a habilidade da regente Dona Luísa de Gusmão. O rei casava com a menina e, primeiro, nós entregávamos o dote de 500 mil libras de ouro. 500 mil libras de ouro. Isto em dinheiro de hoje é mais de 12 milhões de contos,
numa altura em que nós não tínhamos um centavo. Isto estava bom. E sabia-se que o rei de Inglaterra também não tinha dinheiro. A Inglaterra era um país rico, mas o Parlamento não deixava dar dinheiro ao rei, até porque o rei gastava o dinheiro um bocado, enfim, gastava o dinheiro como queria, como lhe apetecia. O rei gostava imenso, imenso de mulheres, imenso. E com as suas amigas gastava um dinheirão. Portanto, o Parlamento dava-lhe muito pouco. Ora, o rei, 500 mil libras, que bom que isso era, mas mais do que isso. Além do dinheiro, consistia o dote, primeiro, na cidade de Tanger. Tanger, como sabem, fica muito perto do Estreito de Gibraltar, e nessa altura ainda os ingleses não tinham conquistado Gibraltar. Os ingleses só vêm a conquistar Gibraltar perto de 50 anos depois, em 1704. Portanto, se eles pudessem ter uma base naval em Tanger, controlavam toda a entrada e saída de navios do Mediterrâneo, ficavam donos do Mediterrâneo. Portanto, a gente, com dote da nossa princesa, oferecia nem mais nem menos que o domínio naval do Mediterrâneo. E mais, oferecíamos a cidade e todo o território de Bombaim. Bombaim era uma rica cidade na Índia. Os ingleses estavam nessa altura a pensar nos seus primeiros projetos de expansão, e isso, entregar assim uma cidade, eles não tinham nada na Índia. Devo dizer que Bombaim é o início, é a base, é o ponto de partida do grande Império Britânico da Índia. Pois a gente dava-lhes a Índia. E mais, como se isso não chegasse, dávamos liberdade de comércio e igualdade de direitos aos portugueses no Brasil. O Brasil, que nessa altura tinha uma fama fabulosa de terra rica, de terra, bom, de onde vinha tudo. Portanto, estávamos a entregar aos ingleses o Brasil, o Mediterrâneo e a Índia. E ainda 500 mil libras esterlinas. E ainda uma princesa que o nosso embaixador dizia que era muito bonita, muito bonita. Aí é que as coisas se complicam. É que, bem, claro, os almirantes ingleses disseram: isto convém, porque essa coisa de Tanger para nós é muito importante. Porque a Inglaterra estava em guerra, ora com a França, ora com a Holanda, e portanto dominar o Mediterrâneo era fundamental para eles. Isto convém que a gente fique com Tanger, convém o casamento. Bom, mas o embaixador da Espanha pensou: isto é perigosíssimo. Se eles agora ficam, aliás, o rei de Inglaterra casa com uma portuguesa, dá-lhes apoio e a gente nunca mais consegue dominar aqueles malditos daqueles portugueses. Então vai o embaixador e diz ao rei: então você vai casar com aquela moça. Ela é muito feia, muito feia. Olha, até dizem, ela parece um rato. É horrível. Você, toda a Europa vai fazer troça de si se você casar com uma rapariga tão feia. Há na Europa raparigas tão bonitas por esse mundo. Ainda por cima é católica, você é protestante. Vocês vão se dar mal. Não. Bom, e convenceu o rei. O rei, que tinha dito ao embaixador que sim, por causa do Tanger, por causa dos almirantes. Quando vai um outro embaixador, já com as coisas preparadas para o casamento, nem sequer o quis receber, nem o recebeu. Bom, o embaixador fica um bocado aflito e manda ir um retrato da princesa. E este é um ponto interessante. Dona Catarina era bonita ou era feia? Reparem, é um rosto pequeno, afunilado. Ela tinha uma cor um bocadinho morena, era uma moreninha, os olhos pretos. Creio que estes retratos que lhe estou a mostrar são todos feitos, já ela era ou infanta ou rainha. E os pintores esmeram sempre em fazer as pessoas mais bonitas do que elas são. Portanto, tem que se dar aqui um desconto. Mas acontece que o rei da Inglaterra, muito entendido em mulheres, entendia que isto de loiras, ele estava farto de loiras. Lá em Inglaterra eram todas loiras. E ele tinha uma certa queda para as morenas. E aquele retrato, a pequena, talvez. E depois aquela coisa do dinheiro, ele estava cada vez com menos, mais estimulado de dinheiro. Bom, fez-se o casamento e em 1661 vem uma esquadra a Lisboa, uma esquadra inglesa grande e com uma festa enorme. A nossa infanta, Dona Catarina, torna-se
a rainha de Inglaterra, Catarina, mulher del rei Carlos II. Mal sabia a nossa pobre Dona Catarina o que ia esperar. O rei Carlos II também não era rei há muito tempo. Ele era filho do rei de Inglaterra, Carlos I, aquele rei que entrou em conflito com o Parlamento, tiveram uma guerra civil, foi vencido pelo Cromwell, foi julgado, foi condenado à morte e cortaram-lhe a cabeça em Londres em 1649. É claro, a viúva com os filhinhos fugiu dali, tinha dois filhos, Carlos e Jaime, e foram para a Haia. E o pequeno, enquanto durou a ditadura do Cromwell, ele viveu por ali. Quando morre o Cromwell, os ingleses pensaram em voltar à monarquia. Ainda houve uma tentativa de um filho do Cromwell fazerem no herdeiro do governo, mas o rapaz não tinha qualidades para aquilo, claro que não tinha. E foram chamar, portanto, o filho do Carlos I, o que tinha ficado guilhotinado. É este Carlos II. Portanto, chega à Inglaterra, enfim, é um homem sereno, ele é um homem com qualidades. Recebe a nossa rainha, até disse a um escrito dele, bom, não é tão feia como diziam. Ela diz, no rosto dela não há propriamente monstruosidades. E até tem uns olhos bonitos. Ela disse, tinha uma voz muito doce. É claro que a rainha não sabia uma palavra de inglês. E o rei não sabia uma palavra de português, claro. Mas parece que se entendiam mais ou menos em espanhol. E as coisas lá foram correndo umas semanas, menos mal. Até que um dia aparece o rei, com uma senhora muito elegante e muito bonita. E diz, quero-te apresentar, e quero até que seja uma das aias, uma das senhoras, porque é uma bela colaboradora, como vais ver. E ela falou àquela condessa tão bonita, mas aí... Uma das portuguesas que a acompanhavam diz-lhe ao ouvido, olha que é a amante do rei. A rainha, que não esperava aquilo, ela já estimava muito o marido, teve uma profunda comoção, uma hemoptise, e perdeu os sentidos, isso origina uma crise enorme. O rei interessou-se muito pelas melhoras, mandou o primeiro-ministro e explicou-lhe. E houve aqui um erro de informação, deviam-lhe ter dito que as coisas aqui são assim mesmo. O rei tem as relações que entende e ninguém tem nada com isso. Uma coisa é o casamento que serve para dar herdeiros ao trono, outra coisa é a vida de um homem que faz o que entende. Aqui em Inglaterra é assim que se pensa e a rainha está casada com o rei da Inglaterra. O rei mandava, além disso, assegurar que tinha a maior estima, o maior amor, já estava dedicado profundamente à sua esposa portuguesa e que ela não podia, portanto, estar a fazer aquele drama. Mas não houve razões que convencessem a rainha. Não houve. E durante anos, o rei e a rainha nem sequer se falaram. Durante anos. Bom, a rainha passava a vida fechada no seu oratório. Eu até tenho aí um documento engraçado que gostava de lhes ler. É um folheto, a fotocópia de um folheto feito em França sobre a vida de Catarina de Portugal, rainha de Inglaterra. Bom, e em que se diz a vida que ela levava, isso deve-se referir a esses anos. Diz que se levantava às 5 da manhã, quer de inverno, quer de verão, ia-se logo meter no oratório. Estava a rezar no oratório até às 10. Às 10 da manhã saía para fazer a sua toilette, que demorava das 10 às 11. E às 11 saía da toilette para ir para a missa. Ia para a missa e estava na missa até à 1. Depois ia almoçar com o rei. Depois diz aqui que ficava em conjunto com o rei. Já sabemos que isso não era verdade. E entre outros pormenores, que mostram bem a vida da época, para fazer o elogio da rainha, diz que ela nunca se queria ver ao espelho. E dizia, eu não me admiro a mim própria, quando me arranjo é para que os outros me vejam. E só fazia toilette quando lá iam embaixadores. Além disso, era uma pessoa muito limpa. Diz aqui que até tomava banho de 6 em 6 semanas, quer no inverno, quer no verão.
Bom, a verdade é que os anos passaram, amantes antigas do rei fizeram-se amigas dela e eles lá puderam compor as relações. O rei, apesar de tudo, tinha muita consideração por ela e aí começam outros problemas. É que a rainha era católica e no contrato de casamento tinha ficado. Ninguém impede a rainha de ter a sua missa, os seus sacerdotes, fazer a sua vida religiosa. Bom, mas a Inglaterra não era católica, era protestante. Bom, e, portanto, começa a haver agora uma cabala contra a rainha. A rainha é papista, eles não diziam católicos, diziam papista. E arranja-se a terrível conspiração papista. Aparece um sujeito, um dia o rei vai a passear pelos jardins, e aparece um homem que lhe diz: Majestade, eu tenho uma coisa muito importante, que o senhor tem que saber. Ele não me massa. Não, olha, que é a sua vida que corre perigo. É meu dever de consciência dizer-lhe isto. Então diga lá. Há uma grande conspiração. Estão metidos os jesuítas e fulano, e fulano, e fulano, e fulano de pessoas. E bom, o rei não quis saber, mas o homem vai procurar outros ministros, convence o parlamento, e na altura toda a Inglaterra está efervescente, indignada contra a rainha, que tem uma conspiração para matar o rei e para conseguir que o rei, em vez de ser o Carlos II, seja um irmão do rei, que é o Jaime II, que é católico. O irmão daqueles dois meninos que vimos há bocadinho, um era protestante, quando foi rei, teve que se fazer protestante, e o outro era católico, e manteve-se católico. Então dizia que era uma conspiração para matar o rei, para matar todos os protestantes, todas as pessoas importantes. O pior é que toda a Inglaterra acreditou nisto. No próprio Parlamento, aparece um homem e jura que tem testemunhas e provas de que a rainha tinha preparado com o seu médico o envenenamento do rei. O rei mostrou-se uma pessoa superior. Nunca acreditou nisso, que se veio a provar mais tarde, que era tudo mentira. Apesar disso, essa conspiração, houve milhares e milhares de prisões. Houve dezenas e dezenas de pessoas que viram a cabeça cortada. Toda a gente que foi acusada, o rei nunca acreditou. Bom, viram que não era possível por esse lado, então começaram a convencer o rei de que ele se devia divorciar, porque realmente a rainha não tinha filhos. A rainha engravidou várias vezes, mas tinha uma natureza débil e não aguentava a gravidez, e ao fim de poucos meses, pronto, ficava sem esperanças nenhumas de ter filhos. Bom, isto aconteceu uma, duas, três vezes. Até que era evidente, ela não podia ter filhos. E começam a dizer ao rei: não, ela é que faz os abortos. Para quê? Porque se não tiver filhos seus, claro, quem vai herdar é o Duque de York, é o Dom Jaime, que era católico. E assim o Papa volta a mandar a Inglaterra. Portanto, é preciso livrar-se desta mulher. Havia muitas maneiras. Uma era prenderem-na, era trair o rei, queriam envenenar, metiam na Torre de Londres e cortavam-lhe o pescoço, naturalmente. Bom, mas o rei disse: não, eu admiro, respeito a minha mulher e não acredito nisso. Então aparece em outra teoria engraçada, diz: não, ela não é mulher dele. Ela é uma amante como as outras, porque ela não sabe inglês. Ora, se não sabe inglês, quando foi o ato do casamento, como é que ela não sabia uma palavra de inglês? Ora, segundo o formulário do casamento, como ainda hoje, como sabem, quando o padre pergunta se as pessoas querem casar, a gente tem que dizer que sim. Ora, ela não sabia inglês, com certeza que não disse yes. Certamente, portanto, se não disse, essas palavras são obrigatórias. Portanto, não é casada, não é casada. E aparece o filho de uma das amantes, que era duque, o rei, teve muitos filhos de amantes, e a todos fez duques. Aparece um a dizer: não, ele casou, foi com a minha mãe. A minha mãe é que é a verdadeira rainha da Inglaterra. E eu sou o rei porque eu é que sou filho da verdadeira rainha. Esse duque veio a ter um triste fim, porque ele invadiu a Inglaterra à frente de tropas, foi preso e foi degolado. Entretanto, o rei morre numa apoplexia e sucede-lhe o tal irmão, que é o Jaime II. Esse irmão é católico e, portanto, tenta instalar em Inglaterra outra vez a religião católica, começa
Primeiro faz um edito da liberdade dos cultos, quer dizer, cada um tem a igreja que quiser. Não é obrigatório ser isto nem aquilo, liberdade total. Mas, nomeado para comandante dos regimentos, para governador das cidades, para os cargos do governo, só nomeia católicos. Isso torna-se cada vez mais irritante para a consciência nacional inglesa e, a certa altura, a Inglaterra é invadida por um príncipe de Orange, que vai ser o Guilherme III, o Jaime II foge, tem que fugir, e fica a nossa rainha, a viúva do antigo Carlos II, completamente sozinha. Chefe aqui para Lisboa, porque aqui em Portugal, entretanto o rei era o irmão dela, era o Dom Pedro II. E ela pede-lhe, manda-me um navio, eu aqui corro risco, porque a população continuava a dizer que ela era bruxa, que ela tinha morto o rei, que era ela não tinha tido filhos porque não queria, que ela era, estava a intrigar e a conspirar para instalar outra vez o Papa em Inglaterra. E havia manifestações diante do palácio, a vida dela corria risco todos os dias, todos os dias. Bom, mas ela escreve ao irmão, aflita, aflita, manda-me um navio buscar. O irmão não mandou, não sei que razões tenha o nosso Dom Pedro para fazer isso à irmã, mas a verdade é que não mandou buscá-la à Inglaterra. E ela, depois de viúva, ainda passou lá mais anos, passou lá 7 anos de perigo de vida, sempre em perigo de vida, até que finalmente, já em 1692, já velha, já muito cansada, conseguiu voltar a Portugal. Mas não voltou por mar, ninguém lhe deu navio. Ela atravessou o Canal da Mancha, foi a Dieppe, depois meteu-se num coche e veio num coche por aí abaixo. Demorou meses, naturalmente, a viagem, até que chegou a Lisboa. E esteve por vários palácios, até que comprou aqui esta grande, isto eram hortas, tudo isto eram hortas. Comprou isto e mandou fazer aqui um palácio onde viveu e aqui morreu, já em 1705, depois de uma vida em que só teve desgostos. Quando morreu, deixou este palácio que acabava de ser construído ao irmão, o rei Dom Pedro II. Como sabem, Dom Pedro é o pai do rei Dom João V. E o Dom João V destinou-o para um dos irmãos, para um infante, e passou a ser o palácio do infantado. Depois de muitas voltas, hoje é a sede da Academia Militar. A única lembrança que eu tenho da rainha é esta, uma estátua que foi aqui oferecida pela Inglaterra por ocasião do jubileu da Rainha Isabel II, que foi o ano passado. Ela era muito religiosa e isto representa a rainha a rezar. Está com o crucifixo e aqui dos dedos pendia-lhe um rosário. Bom, mas o rosário também já alguém lhe levou. Olha, um ponto importante, é ela quem introduz em Inglaterra o costume de tomar chá às 5 horas. O chá vinha das colónias portuguesas e ela introduziu esse costume em Inglaterra. É uma pessoa a quem Portugal deve grandes serviços. Foi por intervenção dela que vieram a Portugal as tropas inglesas que nos permitiram acabar triunfalmente a Guerra da Independência. Mas até depois de morta não teve grande sorte. Na América quiseram-lhes fazer uma estátua. Tenho aqui um belo livro, um livro do Dr. Manuel Andrade Souza, que conta a história da rainha até 1994. É claro, e os últimos capítulos são precisamente sobre a grande estátua que iam fazer em Nova Iorque, teria 10 metros de alto. Está aqui já a ser o modelo transformado no bronze gigantesco. Bom, mas depois não foi possível inaugurá-la. Porquê? Porquê? Porque em Nova Iorque alguém se lembrou de dizer, bem, mas ela era portuguesa. Sim, era portuguesa. Bom, ora, os portugueses estão ligados aos escravos. Portanto, essa rainha com certeza que era pela escravatura. E como em Nova Iorque
ainda uma grande parte de população que é descendente de escravos, não deixaram inaugurar a estátua da rainha. Isto é para que vejam até que ponto pode ser triste a vida de uma princesa. Nem depois de morta lhe querem fazer justiça.